gosto de estabilizar o meu gengibre com glacê real, ainda mais no calor, porque ele aguenta muito mais. E também com leite ninho. Nesse caso, estou usando só o chantilly mesmo. Amélia, né? Chantilly Amélia. Não é o supreme. Igual a Patrícia falou, isso eu tenho uns problemas do chantilly, gente, porque energia e o chantilly vai para uma geladeira, vai para outra, fica fora. Então a gente está na luta aí de conseguir, né, ficar com ele na textura que a gente deseja. Aqui eu peguei um pouquinho mais, pelo que eu vi aqui, ele vai precisar só de mais um pouco de batimento. Eu gosto de deixar ele bater até o formar o buraco no meio. Aí eu pego a que passa a manteiga, começo a fazer e dou uns acabamentos com garfo. Com garfo? Você já usou pincel, palito de churrasco pra fazer? Não. Com garfo? Aqui vocês vão ver que esse bolo parece que vai dar tudo errado, gente. Vocês vão ver que assim, isso não vai parecer um tronco, mas vai. No final dele fica lindo o tronquinho. Eu dos dois, eu já pensava. É muito mais fácil do que vocês imaginam o tronquinho. Peguei aqui um pouquinho do nosso chantilly. Vou usar o soft gel aqui da Fab. A Fê já apresentou pra vocês. Assim, gente nova aqui, é, será? Gente nova. Tem gente nova, né? Do truquezinho aí pra identificar a cor do soft gel, né? Que a gente sempre aí se mata pra achar o corante no meio das nossas coisas e a gente nunca acha. Então, o soft gel da Fab, gente. Isso aqui é exclusivo da Fab. Vocês não vão encontrar em nenhuma outra marca essa técnica para identificar a cor. Do ladinho aqui do nosso corante, vocês vão ter já a partezinha. Cadê? Me perdi. Cadê? Esse aqui tá. Saca. Esse aqui é pega o. Esse aqui não veio, inclusive, mas tem o destaque. É que são os últimos lançados. Ó. Eles têm o destaquezinho aqui na lateral que vocês conseguem puxar. Já vem o próprio recorte, é só vocês puxarem aqui. Destacar o meu. Destacar certo, tá, gente? O meu aqui eu cortei na metade. E aí vocês podem colar ou na tampa de assim, que aí vocês conseguem ter a identificação da cor ali na bancada de vocês, na hora que eles forem pegar. Ou de ladinho aqui na tampa para vocês identificarem a cor do corante de vocês. Então aqui é uma das técnicas que a Fab desenvolveu aí para vocês saberem aí a cor do corante que vocês estão usando. Aqui eu vou usar o soft gel. Aqui eu quero um marrom nem tão claro e nem tão escuro. É um meio termo. Então a gente vai acrescentar uma quantidade de começo. Não amarga? Não amarga, tá? Mas assim, qualquer corante usado em excesso e não feito da maneira correta pode sim amargar. Aqui eu vou colocar uma quantidade, não vou hidratar o meu chantilly ainda. Primeiro pelo motivo que a gente está com alguma oscilação aí de temperatura, pode acontecer do chantilly não estar na textura que a gente gosta, né? Que a gente geralmente trabalha em casa. E também porque o próprio chantilly já vai sendo meio que hidratado ali com o corante. Então eu coloquei uma quantidade aqui. Já vou trabalhando nele. Se sentir necessidade, depois mais pra frente a gente consegue já ir entrando com a hidratação. Marronzinho tá meio clarinho e o chantilly ele até que está aí ó, firme, talvez mais pra frente aí seja necessário uma hidrataçãozinha, colocar um pouco mais de corante. Essas cores fortes geralmente elas intensificam quando a gente deixa descansar, tá? Aqui, igual eu falei, a gente não vai fazer um marrom tão escuro, então aí necessariamente não precisa desse descanso. Mas quando a gente for usar o super vermelho ou o super preto da Fab, ou até mesmo o azul marinho, é legal a gente deixar descansar pelo menos uns 10 minutinhos na geladeira. A gente pode tingir ele, passa um plástico filme por cima só para ele não ressecar devido à temperatura. E aí ele vai ficar bem mais intensificada a cor dele, tá? Para ele ficar bem vibrante. Se você não tiver esse tempo de descanso, você pode trabalhar com ele aí. Ele vai intensificar aí na hora que você for trabalhar no próprio bolo, ele já vai pegar uma corzinha. Vou só colocar um pouco mais aqui e já vou acrescentar o leite condensado. O chantilly Amélia,
eu gosto de hidratar ele bastante com leite condensado. Mas você pode hidratar com água, em temperatura ambiente ou gelada. Creme de leite também, gelado ou em temperatura ambiente, é a forma que eu mais gosto de trabalhar. Mas eu sinto que o Amélia, ele precisa do leite condensado para ficar naquela textura bem sedosa dele. E também fica um pouquinho mais docinho, né? Então aqui eu vou acrescentar só um pouquinho e vai de pouco em pouco, para não correr o risco aqui dele desandar. Ele vai ficando intensificando aqui a cor desse marrom. Tá escapando aqui da panelinha, a panela desse tamanho. Aqui sempre vou batendo assim, dessa forma, ó. Pega, haja muito, mas vai batendo. Que assim você evita de acrescentar ar no seu chantilly, né? Na forma sujando da hidratação. Gente, vou a chantilly, vocês me desculpem aqui, porque vocês estão aqui na frente. Do amarelo, que sim. Colocar mais um pouco aqui de leite condensado. Pegar um panozinho. Tem um paninho aqui, Fê? Pode ser esse aqui, né? Obrigada. Aqui estou usando soft gel. Você poderia usar também aqui o Nail Color da Fabi. Também o Nail Color. Meu color na fase, eu poderia estar utilizando. Aqui o meu chantilly já está aqui no ponto que eu vou querer trabalhar com ele. E eu vejo sempre quando a hidratação está no ponto certo, quando eu pego ele aqui na espátula, dou uma puxadinha e ele fica aqui com uns picozinhos, tá? Eu sempre identifico a hidratação do meu chantilly com uns picos quando eu puxo aqui. Mostra pra cá, Lê, na espátula, ó. Ele cria esses picozinhos aqui de hidratação. Aqui poderia até hidratar um pouquinho mais, mas pro tronquinho não tem necessidade, tá? Vocês já seguem a Fábio no Instagram, gente? Sim. Sim? Quer começar a perguntinha pra animar esse povo? Pra dar um brindezinho? Vamos lá, vamos lá. Quem que tá gostando aqui? Então, pessoal, vocês já seguem a Fábio? Todo mundo segue a Fábio? Qual que é o Instagram da Fábio? Fabi Duja, Fabi, o fã clube e Glitz do Glitz. É isso aí mesmo. Qual que é o do Glitz? Glitz decorativo. Muito bem, ganhou um brinde. Dá um beijo pra ela. Agora, a próxima pergunta é a seguinte. A Letícia falou que tem o soft gel que ela tá utilizando aqui, que é o marrom, certo? E ela falou também que dá pra utilizar um outro produto da Fabi que também colore. Qual que é? Soft gel. Outro produto. Quem falou? O Paulo. Quem? Eu que falei. Nail Color. Não, ela falou Nail Color. Nail Color! Ganhou, exatamente. O Nail Color é um corante universal da Fábio. Ele serve tanto chocolate, quanto chantilly, quanto pasta americana. Vocês não precisam comprar um corante pra cada tipo. Vocês podem usar o mesmo. Pra tudo. E é só a Fábio que tem. Só a Fábio que tem. Nail Color. É, o Nail Color. No mundo, não só no Brasil. Aqui, gente, já passei o meu chantilly pra manga de confeitar. Tô usando meu bolinho aqui de 15 centímetros por 10. E agora, na hora da prestação, é uma hora que assim, você vai onde o coração manda. Por quê? Porque na hora da gente fazer a aplicação aqui nesse bolo, não tem erro nenhum. Como é um bolo tronquinho, eu sempre gosto de fazer mais ou menos duas raízes um pouco mais grossas pra dar aquela sensação realmente de realismo. E algumas outras a gente sabe que o tronquinho ali não é aquele tronquinho certinho, mas sempre tem os tronquinhos deles ali, né, as raízes deles. Então, na hora da aplicação, basicamente, eu vou posicionar aqui a manga de confeitar sem bico nenhum e só vou puxando e aplicando aqui, ó, o meu chantilly sem nada de segredo, assim, de regra, de tem que ser todo mundo reto, todo mundo torto. Você só vai fazendo ele aqui em vários tracinhos ali irregulares, tá? Igual eu falei, eu gosto de deixar um tronco um pouquinho mais grosso, geralmente, ou dois, um em cada ponta, ou então quatro. Aqui eu vou fazer dois, porque como tem a fita segurando aqui, pode ser que atrapalhe. E pra fazer o bolo um pouquinho mais grossinho, o tronco, a gente vai basicamente só aqui, ó, dar uma engrossada e vem puxando assim, ó. Tá vendo? Vai parecer que dá errado, vai aparecer, mas não vai no final, tá? E aqui, ó, eu venho sempre fazendo aqui assim. Como esse bolo a gente vai fazer aqui na parte de cima também, então eu só vou dar uma alisada nele aqui, não precisa ser nada muito assim perfeccionista em relação ao alisamento de cima, porque a gente vai vir depois pintando, vai fazendo a textura aqui em cima, então não tem problema. Então aqui eu só vou dar uma alisada bem basiquinha
mesmo, no bolo verdadeiro de vocês, vocês aí alisem também bem tranquilamente a parte de cima. Bem, sem nem excesso de chantilly, gente, porque essa decoração, ela já tem um excesso bom na lateral, né? Justamente aqui pela essa parte do tronquinho. Então, em cima, é o básico do chantilly, realmente só pra cobrir e não ficar a mostra ali o seu bolo, tá? E aí, quando você fizer isso, o chantilly vai descer aqui pra lateral. Você só vem com a espátula aqui, ó, retira um pouquinho do excesso. Tá vendo aqui? Retira um pouquinho do excesso, nem precisa deixar ele tão perfeitinho assim. E aí, você vem começando aqui a fazer a aplicação irregular aqui no seu bolo, tá? Vem puxando pra lateral. Não tem problema, ó, se você deixar ele subir até aqui. Inclusive, é até legal você deixar subir pra depois dar o acabamento no seu bolo, tá bom? Então, vem aqui fazendo a aplicação, vem fazendo umas linhas meio tortinhas, tá? É legal sempre tentar deixar o máximo coberto possível, não deixar ele com espaçozinhos ali do chantilly branco. A gente vem puxando. Se você quiser também, uma dica que é legal de você usar aqui junto, é você usar um pouquinho do corante vermelho da FAB. E aí você consegue dar, junto com o marrom, um tonzinho ainda mais legal no seu bolo de tronquinho, tá? Mas estou usando só o marrom para vocês verem que aqui, com o marrom da FAB, não tem segredo vocês usarem apenas ele. Porque o segredo desse bolo a gente vai ver depois, não é nem na aplicação. É na finalização dele com os pós de decoração, com os efeitos dele, né, as texturas. Que a textura mesmo que dá aqui o nosso efeito de tronquinho. Vou dar mais uma hidratadinha aqui no meu chantilly. O dedo aqui. Ô, gente, eu tô ouvindo o stand vizinho gritando. E aí, pessoal, quem tá animado aqui? Quem quer briga? Vamos lá! Letícia, qual que é o seu Instagram, seu YouTube? Meu Instagram é Letícia Borghetti. Se vocês tiverem alguma dúvida, gente, Bruna Cakes está aqui do lado pra saber aí. Ou tem seguidora minha aqui também. Letícia! Aê! Do Instagram, Letícia Borghetti. Tem o meu curso online. Inclusive, agora em junho, no dia 20, 21 e 22, vamos ter o mapa da confeiteira de sucesso, o online gratuito pra vocês. 3 aulas gratuitas. Falamos aí um pouquinho sobre marketing também, né, gente? Não adianta só a gente saber vender bolo. Tem que saber vender os bolos também. Senão, a nossa agenda não sai do lugar. Então, teremos nosso evento gratuito. Vocês encontram todas as informações lá no meu Instagram. Eu sempre estou divulgando aí pra vocês, certinho. Aqui desse lado eu já vou fazer aqui, ó, mais um tronco grossinho. Ó, ele fica nesse estilo. E a gente vai finalizando aqui. Esse bolo é um bolo que a gente não dá nada pra ele, mas é um dos que eu mais gosto de fazer lá no ateliê. Além dele ser rápido, ele é bem rico em detalhes. Quem quer brinde aí? Eu! Vocês já conhecem a Glitz da FAB? Já Sim. usam? Vocês sabiam que a Glitz é a submarca, né, Fê? Isso, é uma marca da FAB de glitter. Muita gente não conhece a Glitz como marca da FAB. É. Eu não conhecia. Então conheceu agora. Da FAB. Ah. Mas eu já uso. Já usa? Então, aí você viu que era muito bom e você falou, só podia ser Fábio. Eu vou... E aí, gente, vai ter chuva de brinde. Prestem muita atenção nessa aula. Vai ter chuva de brinde. Ó, já finalizamos aqui e agora a gente vai vir com nossos efeitos. Aqui, ó. Dá pra vocês usarem um garfo, palito de churrasco, o pincel, silicone também dá certo, tá? E aqui a gente vai usar a minha espátula também. Ah, mas vai sair alguma coisa? Não. Mas sabe aqueles troncos que a gente fez, os mais grossinhos? A gente vai dar uma vida pra eles também. Então aqui, basicamente, gente, você pode vir com o seu pincel, puxando aqui pra cima também, fazendo aí um efeito mais irregular. Vou mostrar aqui pra vocês. Ó, ele vai acabar juntando aqui os efeitos do
tronquinho. Confia no processo, tá, gente? Vai dar certo. Você tá chegando agora, não tá entendendo nada, mas que coisa feia é essa? Confia no processo do nosso bolo, que dá certo. Passei aqui o tronquinho, o pincel. Pode vir com o garfo pra dar uma textura ainda mais grossa. Então, ó, vem passando o garfo. Irregular também, tá? Nada muito certinho. A gente quer um tronco aqui bem realista. E tronquinho não é perfeito. Então, a gente vem passando aqui o tronco. Deixar ele bem rico em detalhes, ó. Pode vir com palito de churrasco também. Palito de dente, ele é mais fininho. Então, ele não vai aparecer tanto, tá? Por isso que o de churrasco é o ideal pra vocês fazerem aí. Porque fica bem mais presente, tá? Mas ele não perde muito pro garfo não, tá? Se você quiser usar um ou outro aí, pode usar apenas uma opção, ou o garfo ou o palito. E agora, nos troncos mais fortes, o que eu vou fazer? Vou posicionar aqui a minha espátula bem rente ao bolo mesmo, e no meio de onde a gente fez a textura mais forte, e vai dar uma puxada assim pra cima, ó. Que aqui ele vai ficar mais marcadinho. O nosso tronco, ó. Tá vendo que ele fica aí bem no meiozinho? Sério? Você faz isso nos quatro, tá? Nos quatro lados. Se você fizer os quatro, ou se não, só nos dois, igual eu fiz aqui mesmo. Já conseguimos vir aqui tirando o excesso do nosso chantilly aqui da beira. Aqui eu também acabo não deixando nada muito regular. A gente só tenta realmente tirar aí o máximo de excesso possível. Se você quiser deixar aí o efeito tronquinho com a quina, pode deixar, mas eu sempre gosto aqui de tirar o excesso. E se você for deixar a quina, você tem que deixar uma quina menor do que essa, tá? Porque se você deixar assim, vai ficar estranho o seu tronquinho. Então, com a mão bem levinha, você só vem tirando aqui o excesso. Não precisa deixar perfeito em cima, porque a gente vai vir fazendo também o detalhe. E depois vamos usar o pó marrom da Fab. Que inclusive é nessas horas, dona Fernanda, que sentimos falta do glitter marrom. É verdade, igual vai vir. Porque se tivesse aqui um glitz marrom da Fab, ia ficar ainda mais lindo esse nosso bolo. Ó, tirei o excesso daqui. Agora vamos fazer a textura de cima, tá? Vou vir só com um garfinho aqui, só pra fazer mais um efeito nesse meu tronquinho mais escuro. No mais grosso, só pra dar um efeito a mais. E aí agora vamos fazer o efeito em cima, tá? Vamos fazer aqui o espiral, você vai centralizar bem o seu bolo pra esse espiral não sair torto. Vai mexer na mão e não sei o quê. Aqui igual, tá um pouquinho alta a bancada, a gente dá um jeito. Então a gente vai estar posicionado aqui com a mão bem no comecinho do bolo. Você vai deixar a mão parada e vai girando a sua bailarina, porque aqui que vai entrando o seu efeito espiral aqui no meio do seu bolo, tá? Ó, a mão fica parada, o efeito fica, vai entrando conforme você vai girando a bailarina. Quando você começa, é legal você manter uma frequência aqui, tá? A gente não para, aí volta a bailarina, para. Porque vai ficar estranho, o seu espiral não vai ficar bem certinho, tá? Então aqui, deixa eu passar só um pouquinho aqui do chantilly. Aqui o que eu vou fazer, tá? Vamos agora dar mais vida ainda pros detalhes desse bolo. Vamos pintar ele com o pó marrom da Fab, com a solução alcoólica também. E aqui antes disso, eu vou dar só uma passada de chantilly no meu pratinho, porque como a gente vai usar uma cor forte de pó de decoração, então a chance de ficar insuportavelmente chato da gente limpar esse cake board, gente, é muito grande. Obrigada. E ainda mais que esse nosso cake board, ele é todo onduladinho, né? Se fosse o redondinho, seria muito mais fácil, né? O circular, muito mais fácil a gente limpar. Mas aqui então, ó, venho passando só um pouquinho pra facilitar um pouquinho depois da limpeza do nosso cake board. Eu tô usando o marrom aqui porque já tá pronto, mas se quiser passar o branquinho, não interfere em nada, tá, gente? É realmente aqui só pra gente vir dando uma facilidade aqui no nosso trabalho. Aqui já tá bom. Não encostei muito ali no bolo. Nossa bombinha. Fê, a bombinha, por favor. Deixa eu pegar aqui pra você, peraí.
Vou precisar do caninho, que é qual a solução a gente precisaria. Tem lá, ó, camis. Lá, tem. É um saquinho. É um saquinho, não, tem um saquinho. Tenho. Ah, tá. Ah, pode aí? Pegar essa nova, melhor. Porque essa aqui, ela tá com caninho? Essa daqui, meninas? Eu tenho aqui, ó. Pode abrir. Tá. Vocês sabem os tipos de glitter, né? De glitz que a Fabi tem? Quantas linhas? Três! Ganhei! Mas quais? Holográfico, cola e neon. Aê! Ganhou! Camis, pega um brinde pra ela. Esse holográfico eu enrolo todo, então pra quem? O holográfico, ela. Gente, é lindo. Eu vou fazer a coleção de neon. Pra mim ganhar o pink é? Tem pink, laranja, amarelo gema, que é a nova cor. Verde mar. Ó, vou vir aqui agora com o pote de decoração marrom da Fabi. Ele é um pouquinho cintilante, mas não tem problema algum, tá? Porque o efeito que a gente quer dá super certo, tá? E aqui a gente tem que diluir ele na solução alcoólica aqui da Fabi também. Inclusive, gente, é muito boa pra vocês fazerem também a limpeza das flores naturais, tá? Flores naturais, vocês fazerem a limpeza com a solução alcoólica. É a maneira que geralmente eu uso também, que é mais fácil. É garantida que vai estar limpa, né? Você tá ali passando a solução. Tem 93,8 graus, então é muito alto, é um álcool muito puro. Ele já sanitiza na hora, mata as bactérias. Você separa ali as flores certinho e vem... com a bombinha mesmo e o álcool será esborrifando nas flores de vocês, deixa ela dar uma evaporadinha secar e depois vocês utilizam. Mesmo assim é legal vocês darem uma coberturinha no cabinho, né, da flor, por garantia. Vou colocar aqui mais um pouquinho só. Tudo no olhômetro, gente, aqui nessa questão da solução alcoólica a gente não faz nada, 5 gramas para 10 ml, vai tudo no olhômetro. Porque depois é legal a gente testar, tá? Sempre gosto de fazer o teste da solução alcoólica e um pouquinho de chantilly para ver como que tá o caimento dele. Se tá muito líquido, se tá muito grosso, se vai precisar de mais álcool de cereais, né, a solução alcoólica. Então vem aqui um pouquinho mesmo, ó, dá uma borrifada para ver a concentração dele. Passar até aqui na espátula depois, fica mais fácil para vocês verem. Ó, pode passar aqui, ó. Isso, pra pessoal aqui, ver. Melhor. Por favor. Cuidado pra não te pintar aí, hein? Que tá de branco ainda. Ó, aqui eu vou colocar um pouquinhozinho mais de pó. Só pra ficar mais escurinho. Ó, agora ele tá bom aqui. Eu vou pegar primeiro pra fazer o efeito nos tronquinhos mais grossos, tá? Então aqui você vai concentrar bem, você vai deixar esse tronquinho aqui bem escuro. Pode concentrar bastante dele. A bombinha que tá me dando trabalho. Isso aí, direito. Qualquer coisa a gente pega outra. Você que tá aí na frente vai ser pintado também. No tronquinho mais grosso, que a gente quer esse detalhe mais forte. Ele tá... Enfiar a bombinha com mais um pouquinho de álcool. Só um pouquinho. Tá bem líquidozinho aqui. Vamos ver se... O mais alto ela vai. Porque às vezes o canudinho às vezes acaba não... pegando tanto embaixo. Tá tudo. Vou trocar de bombinha, gente. Só pra... É legal sempre a gente ter, gente, uma bombinha pra glitz, né? E uma bombinha pra pó e acabar não misturando. Da minha cara eu não vi. Uma pra cores claras, outras pra escuras pra também. Cores claras, cores escuras. Porque essa bombinha do preto é só pro preto, viu? Não dá mais. O preto encardiu a bombinha.
Não misturar a bombinha do preto, o preto tem só uma pra ele. Ó, aqui eu venho deixando ele mais pigmentado no tronquinho aqui, mais escuro. Mas isso não quer dizer que a gente não possa passar um pouquinho na lateral. É que a gente quer realmente dar essa ênfase aqui na lateral. Então a gente pode vir corrigindo um pouquinho aqui também, tá? Vou colocar um pouco mais da solução com o pó aqui. Você também pode usar o corante, o líquido para você pintar. Também é uma opção. Colocar na bombinha e pinta seu bolo. Aqui eu venho borrifando um pouquinho, dando uma ênfase maior aí realmente pro tronquinho mais escuro, pro mais grosso. Aqui é só pra gente dar uma corzinha nele também. Quem quer botão da Fábio aqui, hein? Quem quer botão? A camisa vai dar pra todo mundo aqui, quem quiser. Quero ver todo mundo na feira, hein, gente? Como é, se foto da Fábio. Quem quer botão? Guariomar, né? O marrom. O marrom do... Porque esse aqui, é, aqui ele ficou do mais menos. Pra deixar aqui na lateral, deixar um pouquinho mais clarinho. Deu uma borrifadinha em cima também. Aqui, gente, eu vou deixar ele nesse tom, tá? Porque aqui ele já tá bem concentrado nos tronquinhos mais grossos e aqui ele já tá marronzinho. Então, é o suficiente pro nosso bolo de tronquinho, tá? Vamos fazer aqui a limpeza desse nosso prato. Não tem água aqui, então eu vou molhar ele um pouquinho na solução alcoólica. É. Se você não passar o chantilly, pode molhar na solução alcoólica da Fabi para vir limpando o kickboard, que sai super fácil também. Esse bolo, gente, embaixo, ele já fica um pouco mais difícil de limpar, porque ele é todo irregular na parte de baixo. Então, pra gente ter aquela limpeza perfeita do bolo, é um pouquinho mais chatinha, tá? Então, aqui eu sempre gosto de finalizar com uma graminha. Pode ser feita aí no bico mesmo, no chuveirinho de vocês, mas eu sempre gosto de finalizar com coco ralado, tá? Eu vou mostrar pra vocês a graminha com coco ralado. Por isso que se pegar um pouquinho agora na limpeza, não tem problema, porque o coco ele vai dar uma coberturinha aqui, tá? Ó, com a solução alcoólica, a limpeza já saiu muito mais fácil. E o chantilly também. Se não tivesse colocado, gente, isso aqui, pra tirar desse pratinho, seria um caos. Ele não dá nada, né, Fê? Esse bolinho... Eu achei que ia dar errado. Tá tudo errado. Parece que vai dar errado, né? Afinal, fica bonito. Pois, ele vai pegando as características dele aí de tronquinho. Top. É fabuloso, porque bolo com Fábio é fabuloso também. Vou fazer uma graminha aqui com vocês, tá? Tô aqui, ó, usando coco flocado. Vou deixar aqui a solução. O legal aqui é você usar realmente o coco flocado, porque ele tem já o coco mais grosso, né? O coco ralado fica legal também, mas nada comparado ao coco flocado, gente. Ele é bem mais grossinho, é, né? Fica mais bonito, mais graminha mesmo. E aqui é super fácil, vou usar o pó verde menta da Fábio também. Tem o verde menta, tem o verde folha também, verde, né? Verde folha, que é mais clarinho, é mais verde clarinho. Menta mais escuro. E aí você opta, tá? Se quiser até misturar os dois, também fica super legal. Mas eu vou fazer ele com um pouquinho mais escuro. Então, basicamente, pegar o pó aqui. Olha a mágica, pessoal. Dá uma misturadinha no nosso coco. Vai acrescentando de pouco em pouco. Aqui eu coloquei uma quantidade razoável. Se precisar de mais, você acrescenta. Esse aumenta. E aí você só dá uma chacoalhada aqui no seu pote.
verdade, o que ele vai precisar de mais, que tem uns cocos meio branquinhos ainda, coloca mais. E aí você vai tingindo ele aos poucos, ó. Legal. Vai tingindo ele. Aqui eu vou colocar um pouquinho mais. Ele é aqui um pó cintilante também, mas aqui ele fica bem vibrante a cor dele. Dá uma chacoalhada. E esse coco aqui vocês podem fazer uma quantidade boa e deixa guardado. Quando vai saindo aí do coração que queira usar o coco, dá super pra vocês usarem, ó. Ele fica aqui um coco bem legal, uma graminha bem legal de ser usado, tá? Fica, eu até prefiro mais a textura igual eu tava falando do que com coco ralado. Peguei uma colherzinha aqui porque agora a gente vai colocar ele aqui nessa parte de baixo, e aí usa a criatividade de vocês. Se quiser usar em cima, se não for nenhum topo de bolo, se quiser usar aí na lateral. Tem gente que usa paçoca, né, pra fazer areia. Usa paçoca pra fazer areia, farinha láctea, a bolacha mesmo, Maria triturada. Aí vocês, nessa parte da textura, né, da textura da decoração do bolo, vocês podem usar aí o que vier na mente de vocês, o que vier do pedido do cliente de vocês também. Mas eu sempre gosto de usar a graminha, que fica bem característica aí com o tronquinho. Eu falei, gente, que eu tô usando aqui o verde menta, mas qual outra cor do pó pode ser usado? Verde cor. Aê, ganhou! Muito bem, ganhou o pó dourado antigo. A Fabi tem 4 tipos de dourado. Dourado, dourado rosé, dourado antigo e... Dourado egípcio. Muito bem, ganhou outro brinde. Já fica aí, gente, vai ter mais. Ganhou aqui o Glitz Neon Pink, brilha na luz negra, lindão. Inclusive, depois tá ali, gente, a exposição lá, Neon. Neon pra vocês, coisa mais linda ali embaixo. Vem com a colherzinha agora, só aplicando aqui também, um pouquinho. Olha como ele fica aqui na parte de baixo do bolo, a graminha. Mais uma dica daqui da graminha. Eu venho aplicando aqui embaixo. Eita, gostando da aula da Letícia com glitter! Amanhã tem um bolo churrasqueira, gente, que é um efeito tijolinho e parece uma churrasqueira, que é a coisa mais linda. 3 horas da manhã aqui também na FAB. Já marca aí no celular, bota no despertador pra esquecer. Último dia de feira, fazer barulho. A gente vem aplicando aqui. Esse bolo fica legal também quando você for usar, por exemplo, um tema ali da Branca de Neve, sabe? Fica legal de você fazer ele. Já fiz ele pra uma bióloga também, que fiz o bolo de tronquinho. Ah, legal. Não faz. A gente aceita os desafios. Tem tronquinhos mais fáceis, mais simples. Né? Da raposinha. Da raposinha também, fica a coisa mais linda. Safari fica legal. Dá pra usar, gente, uma decoração em diversos temas, tá? Só colocando aqui, já estamos finalizando aqui nossa decoração. Vocês fiquem aqui que eu quero tirar uma foto com vocês depois, hein? Vocês vão lá pro Instagram. Quero tirar com vocês. E vai ter sorteio depois, né, Fê? Vai! Vocês querem brinde, gente? Quero! Quero a coleção, né? Literalmente ali a parte da decoração, agora nesse caso o topo ele só entra como um complemento ali, né? Vou usar essas borboletinhas douradas, dar uma dobradinha aqui nela e a gente vem aqui aplicando.
cores. Vou tirar aqui pra virar pra vocês. Calma aí. Esse copinho ele vai andando aqui. Ó. Uau! Se quiser deixar, igual eu falei pra vocês, aqui um pouquinho em pé aqui também fica legal. Pra dar mais ainda um efeito nele.